Caê, Rolse! Boa noite a todos. Celção, prazer enorme estar aqui contigo essa noite. É muito bom ser teu amigo, acima de tudo. E uma honra ter você como parceiro. Queria aproveitar e contar uma história que eu acho que talvez você não saiba. Mas antes da gente se conhecer, você foi fazer um show, acho que em Araraquara. O pessoal do Barracão dos Sonhos, eu não estava na cidade, minha mãe foi ao seu show. E minha mãe comprou seu disco e daí falou para você autografar em meu nome. E daí você dedicou assim, e ela falou que eu tocava e tal, já compunha na época, e o Celso escreveu assim no disco: é um grande abraço ao parceiro de música, Caê Robson. E depois anos, a gente foi virar parceiro. Saber que essas coisas às vezes dão certo, né? Essas previsões, assim, né? Vou falar pra mamãe num show do Chico Buarque fazer. Vou tentar falar pra ela levar a minha. Outro preto velho que chegou.